com ele? Não. Hein? Não. Não? Mas se quisesse, fazia. Fazia. Evidente. Dá. Evidente. Dá, sim. Você é uma pessoa vaidosa, né? Você está sempre maquiada, ouvindo as fotos, mesmo na praia e tal. Você botou silicone? Botei. Aonde? No seio. Nos seios. 360 mililitros em cada um. 360? Aham, uma latinha de Coca-Cola em cada um. É mesmo? Aham. Porque o seu seio atrofia os seios, né? A gente faz muita dieta, então com o tempo vai perdendo a gordura que protege as glândulas. Então fica assim meio muxibinha, sabe? Uma muxiba, né? É, fica meio muxiba. Com duas bananas assim, né? Fica o peitoral muito forte, aquela coisinha assim. Não, e a malhação, o próprio exercício também diminui isso. Que a gente, eu vejo muito concurso de bodybuilder nos Estados Unidos, das mulheres. Gosto muito de ver. Adoro. E tem até um que é um argentino casado com um americano, um argentino que mora lá há muitos anos também, que outro dia teve um campeonato, ela chegou em segundo e ele chorava, o marido chorava Maria mais do que ela. Maria Calo, o nome dela. Exatamente, Maria. Fortíssima, eu fico... Uma tora de forte. Eu fico um fiapinho do lado dela. E o marido é uma coisinha assim, pequenininha e tal, e torce que nem um louco, e chorava quando ela perdeu. E ela é forte, bonita, fortona, bonita e tal. E eu noto sempre... que é uma deficiência no que diz respeito aos seios, né? E eu presumia que era... Você agora está me dizendo que é também por causa do consumo da gordura que tem em volta. É. Mas os próprios exercícios também devem diminuir a parte dos seios, não? É a gordura mesmo, que você quer se manter muito seca, então aquilo vai perdendo, como a bochecha também diminui um pouquinho. É, aqui, né? Aqui. Faz logo sempre, esse vinho, sempre. Assim. É. Deixa que daqui a pouco eu vou logo colocar um... Vai lá, Santa! Coloca o silicone lá, menina! E agora tem muitas bodybuilders que estão colocando silicone também? A maioria. É? É. As mulheres são muito vaidosas. É claro, elas não querem ficar para trás. Demais. Então... Agora, e isso é permitido, silicone não tem problema. Não, nenhum. Pode, à vontade. Nem no rosto, nem nos seios. E na hora da competição a gente deve usar biquínis lisos, sem muito detalhe, não pode usar joias, nem brincos, tem que tirar tudinho. E muito óleo, né? É, e uma tinta, porque eu fico super morena. Aí a gente passa um spray e depois o óleo por cima. A tinta pra que é? Pra ficar mais clara? Ficar mais escura, porque quanto mais moreninha você ficar, maior a sua definição na hora que a luz no palco bate. Ah, é? É. Ah, eu pensei que era tudo queimado de praia quando eu vejo essas competições. Nada, praia, nada. É tudo. Agora, e o que eu acho mais curioso... Desculpa, Fábio. Até porque, Jô, quando a gente está assim no finalzinho da dieta, a gente fica muito fraca, muito debilitada. E você, quando vai à praia, já se desgasta demais. Então, eu nem consigo ir à praia. Eu vou, treino, trabalho e fico em casa. Você trabalha em quê? Eu dou aula de musculação. Você falou quando eu vou à praia, no final da dieta, a gente tá muito fraca. Porque tem um período em que você faz essa dieta e aí tem outro período que você pode comer de tudo? Não, né? Você segue essa dieta o ano inteiro. Tem um período pós-competição que eu até posso, mas aí eu não quero perder a barriguinha definida, eu como só um pouquinho. Não, e depois a coisa mais difícil não é fazer a dieta, é voltar pra fazer. A dieta, né? É, realmente. É que nem alcoólatra. Bebeu um dia, aí já Às é vezes, difícil quando parar. Quando eu tô dieta, eu tenho assim uma fraqueza. Aí vou como um pedacinho de chocolate. Aquela sensação fica dias na minha cabeça. Nossa, aquilo, comer um pedacinho, tem que comer a barra a toda. A barra toda. É, às vezes uma senhora me oferece, não quer uma nesga dessa torta de chocolate, minha senhora? Se eu comer essa nesga, eu vou me esbofetear com a senhora para comer ela inteira aqui. E não vai sobrar nada, vou rolar no tapete comendo ela. Meu treinador vai me matar, mas eu sempre que abro uma barra para comer um pedacinho, eu acabo comendo logo tudo, porque ela não me assombra mais. Se eu ficar pensando que ela tá lá, eu vou comer. Então eu já como logo de vez. Esse tipo de musculação, né, do bodybuilder, né, do fisiculturista,
aumenta a força também, evidentemente, né? Aumenta, porque o músculo aumenta. Bastante. Agora, quando você tem que fazer exercício o ano todo. É, se você deixa ficar 3 meses sem fazer, murcha muita coisa, não murcha? 15 dias. 15 dias? Eu já sinto a maior diferença, a calça já fica frouxa, eu já tô achando que eu tô toda magrela e não consigo com ficar. 15 dias você não fica magrela, né? Mas já dá para perder bastante perde do tônus. A definição. E o tônus a muscular. A musculatura não fica tão durinha. E a definição também perde muito, né? Então é aquele trabalho constante. Mesmo. Olha, Ana Cláudia, você além de tudo é uma simpatia. Obrigada. Tá? Obrigadíssimo pela tua presença. Eu conversei com a campeã brasileira. Foi bom mesmo. Aliás, o programa de hoje foi maravilhoso todo. Fala, querida. Eu posso divulgar agora? Ah, claro, pronto, claro. Eu queria agradecer a Kitanga Biquínis, que está me patrocinando. E quem quiser acessar o site da www.kitanga.com.br, eu vou estar lá dando uma de modelo, com biquininho, roupa de ginástica, tá? Eu vou para casa agora acessar, direto. Obrigada. Kitanga com K, é isso? Isso. Kitanga.com.br. Um beijo. Muito obrigado. Beleza. Seu namorado não vai ficar com ciúmes, não, né? Jeito nenhum. Se ficar, dá-lhe um peteleco e pronto. Deixa comigo. Ana Cláudia Macedo Pires, daqui a pouco a gente volta.